Taxa Selic tem a 8ª queda consecutiva e chega à casa dos 2,25% ao ano. É a taxa referência mais baixa desde 1999. A ideia da baixa dos juros nesse momento é diminuir o custo do empréstimo e financiamentos para estimular o consumo, de modo que os preços voltem a se aquecer. Então, volto a dizer, é sim o melhor momento da história para conseguir comprar a sua casa própria. Momento de deixar o aluguel e conseguir o seu lar. Se você quiser entender como podemos te ajudar a sair do aluguel e você conseguir a sua casa própria, eu vou deixar aqui embaixo um link com os nossos contatos. Iremos te ajudar de forma rápida e ágil a conseguir a sua casa própria. Um grande abraço e eu espero o seu contato.